deve haver barras do outro lado. O que você vê? Thank you.
Me mostra o que tem adiante. Assassino! Não é muito inteligente. Hora de morrer! Pra trás, animal! Thank you.
olhada, Sunny. É melhor não chamar atenção aqui. Alguma encrenca? Ei! O que está havendo? Você se enfiou no mato, Bertinha. O que você vê, velho amigo? Ah!
perto de um cais antigo. O acampamento é aqui. Preciso dos seus olhos, amigo. Como vamos participar quando ela estiver sob nossos cuidados? Vamos dizer o que queremos ou fazer rodeios? Pelo que... Eivor chegou. Ah, bem na hora. A mística Fulk está perto daqui. Presa no monastério de Santo Albano, virando a esquina. Nossa hora chegou, Eivor. Tudo vai mudar depois disso. Eu poderia até me alegrar por você se soubesse quem é essa mulher e por que precisamos dela. Já expliquei o suficiente. Agora é hora de agir. Não explicou nada. Só me pediu para confiar cegamente na sua palavra. Eu quero falar com ela. Eu, seu Yao. Só este motivo já basta. Por quê? Para ela lançar um feitiço e transformar Idwin numa enguia? Fulk não é o único ganho que buscamos aqui, Eivor. A abadia estará cheia de tesouros, mais do que podemos contar. Não adianta roubar toda a prata e todo o ouro do mundo. Se não houver mais fazendeiros para contratar no campo, é metal inútil. Todos os homens da Mércia viriam combater uma mulher jurada ao Essex. Eivor, houve um tempo em que você me seguiria sem questionar, porque tínhamos confiança mútua. Porque você sabia que eu jamais seria insensato, nem arriscaria nossas vidas antes de saber o preço. Alguma coisa te impede de me abraçar agora como fazia antes? Abraçar seu irmão? Sua família? Sigurd, você sabe que eu jamais trairia sua confiança em mim. Vou lutar a seu lado, mas essa caçada precisa ter um limite. Kidrick conta conosco. Eu sei disso. E logo cumpriremos o prometido. Venha. Santo Albano não vai decepcionar. Seus tesouros são famosos. Vamos ver. Vá, olhos meus. O que sabemos sobre essa mulher? Muito bem. Ela parece ser um tipo de aventureira. O Ten a chamou de herege. Melhor pra nós. Ela é claramente alguém... Me ajude. Seja meus olhos. Admiro seu otimismo, irmão. Thank you.
que você está vendo, Sunny? Onde está essa mulher? É o monastério de Santo Albano. Fouque está presa lá dentro, em um lugar bem protegido. Preciso chegar ao outro lado. Será que a transferiram? Saque farto aqui, mas vou precisar de ajuda. Venham, meus lobos! Me dá uma mãozinha aqui. Isso vale a pena. Huh?
ensopado está quente. Agradeço, Eivor. Ei, vem cá um momento. Vem aqui! Olha pra esse tesourinho!
Anda, vem me ajudar. Até que enfim. Te agradeço, Jesus amado, pela sabedoria para procurar a nuvem de Sofia e enxergar além das mentiras de Yaldabaoth e conhecer o primeiro mistério, que é o último mistério, que é o 24º mistério. Quem ousa adentrar este santuário? Esta caverna rochosa fede a mijo e lágrimas salgadas. Como se atrevem? Viemos atrás dela, de Fulke. Ela não precisa mais perturbar vocês. A herege maluca? Ah, o divino autogerado enviou um anjo para me salvar. Abra a porta. Ela deve ser punida pelas heresias. Punida não por daneses e maometanos, mas por cristãos. Frade, temos as mãos sujas do sangue de seus guardiões. Seu Deus tem tanta fome de mártires que você se dispõe a morrer também? É uma boa observação. Deixe-me conversar com Deus. O Senhor me impele a acolher os estranhos. Aqui, tome esta chave e parta com seu amigo esquisito. Por esta chance de salvação. Foram os anjos de Saklas que enviaram vocês? Ou o divino autogerado? Isso eu não sei dizer. Você é a mulher chamada Fulke? Sou Fulke neste reino. Aquela que busca humildemente a verdadeira natureza do autogerado. E você coleciona artefatos? Instrumentos dos filhos de Saklas, o tolo. Sim, coleciono. Tenho diversas curiosidades. Você tem um objeto, que é uma pedra polida com entalhes insólitos? Ah, você é curioso. O capuz e as vestes escondem a pele parda. E essa espada diabólica? Por que estamos parados aqui? Os soldados virão. Há estábulos fora do monastério onde poderemos conversar em paz. Mostre o caminho. Venham. Presa. Semanas, talvez um mês. Por suas supostas heresias? Heresias, é. Tive a bênção de descobrir muitos objetos profanos ao longo da vida. Objetos que comprovam as obras do Demiurgo, o falso deus venerado por esses imbecis que trajam hábitos. Encontrei relíquias e entalhes por toda a Germânia e a França. Aqui na Inglaterra também. Lady Edwin diz que são blasfemas. Mas ela tem a mente confusa. O valor real desses objetos é imenso. Podemos ver isso? Chega desses mistérios, Sigurd.
Fulk é curadora de objetos de grande valor. Um deles pode revelar minha verdadeira natureza. Como assim? Você disse que era pela vitória, para derrotar Idwin. Para mim é uma vitória saber que descendo dos deuses antigos. Isso me daria domínio sobre esta terra. Descende dos deuses? Meu irmão, pelo olho de Odin, que conversa é essa? Fulk, soubemos que você possui uma pedra profana com entalhes estranhos no formato de uma árvore. É verdade? É um monólito que chamo de Pedra Saga, pois foi trazida para cá pelo danês Ragnar Lothbrok. Você está com ela? É o mais valioso de todos os meus objetos sagrados. Enquanto você gasta horas preciosas sonhando com sua natureza, nossa esperança de uma vitória rápida se esvai. Acho melhor deixar vocês três sozinhos para resolverem suas diferenças. Nós estamos unidos. Só queremos ver a pedra e ler as runas inscritas nela. Ninguém é capaz de ler as runas. É uma língua desconhecida, provavelmente morta há tempos. Não há perigo em nos deixar olhar. Perigo nenhum. Glória a ti, ó Alto Gerado, por enviar a mim esses três para me livrar da minha punição. Nenhum deus sussurrante me trouxe aqui, Fulk. Vim por mim mesmo. Você veio porque eu te chamei, Eivor. Eles falaram através de mim. Irmão, você faz minha cabeça girar. E meu fascínio por você aumenta a cada instante. A Pedra Saga está escondida aos cuidados do meu acólito. Estão preparados para vê-la? É melhor vermos essa pedra logo de uma vez. Vamos. Abra sua mente para ver a pedra, Eivor. Você pode achá-la mais interessante do que imagina. O que é que te encanta tanto nessa pedra, Fulk? A Pedra Saga vem de uma raça antiga, uma geração de deuses menores, assim como todos os artefatos que coleciono para minha igreja. Na sua cela, você rezou para o Cristo Jesus. Sua igreja não é a igreja de Roma, como a dos saxões? Os saxões acreditam no Cristo Redentor. Eu conheço seu verdadeiro propósito. É o Cristo Educador, guardião de conhecimentos secretos. É por isso que Idwin te abomina? Por pregar essa ideia? Sim. Cristãos como ela e Alfred acreditam que Cristo veio à Terra para perdoar os nossos pecados. A Igreja Romana foi iludida pelas mentiras de Saclas ou Yaldabaoth, o demiurgo de muitos nomes. É um deus menor. Saclas e os seus eram sábios naquela época, mas se perderam do deus verdadeiro, o Alto Gerado, Senhor do Tesouro da Luz. É por isso que Idwin me puniu e aprisionou. O que ela chama de heresia é, na verdade, a natureza real do universo. Que saga estranha a sua, Fulk. E ainda não cheguei ao fim. Atenção, nós estamos sendo vigiados. Tomem cuidado. Os aldeões não estão contentes com nossa presença. São os olhos e ouvidos de Idwin. Do passado romano da Inglaterra. Meu acólito a encontrou abandonada. Ele se refugiou aqui depois de ser expulso pelo bispo por ensinar as mesmas verdades que causaram minha prisão. Ele era padre? Era e ainda é. Os bispos ingleses são covardes e iludidos demais para entender a sabedoria secreta que ele detém. Irmão Paul, você
você está aí? Saqueada, do chão ao teto. Basim, fique de guarda lá fora. Foi obra de Idwin. Não tenho dúvida. A pedra está lá dentro? Pedi a Paul que a escondesse lá, mas não sei onde. É móvel. Só pode estar aí. É ele, seu acólito Paul? Meu caríssimo. Que você viva junto do Deus verdadeiro, no tesouro da luz. Seu amigo pagou o preço pela lealdade. Imagino que estivesse protegendo a pedra. Foram os homens de Idwin. Mataram o irmão Paul e levaram minha pedra. Você, sempre questionando, duvidando dos meus desejos. Você nos retardou e eu perdi a chance. Paciência, irmão. Vamos encontrar a pedra onde quer que esteja. Certo ou errado, você terá sua resposta. Eu já sei a resposta, Eivor. Eu vi nos meus sonhos. Sei exatamente. Parados, os dois. Estão ouvindo? Soldados, Idwin chegou. Não poluírem minhas terras. Acalme-se, vamos conversar. Lady Idwin, uma pedra foi removida dessa torre, inscrita com runas. E a imagem de uma árvore, conhece? Sim. Um desses enfeites hereges blasfemos. Por isso que vocês vieram? Viemos fazer uma troca. A pedra por uma garantia de paz. O que está dizendo? Demos nossa palavra a Gidric. Pela pedra, deixaremos suas terras e não voltaremos. Ah, para isso, precisa me trazer a cabeça de Gidric. A pedra está ao nosso alcance. Fizemos uma promessa, irmão. Irmão? Temos um acordo, então? Aceitamos. Feito? Não. Mesmo! Eivor! Não! Regale! Arraste-me ao vivo! Eivor! Enlouqueceu? Eivor está fugindo. Tivemos nossa chance. Chegou!
saudável. Eivor, sua tola cabeça dura. Era a nossa chance de recuperar a pedra sem derramar sangue. Eu não vou trair Gidric. Não cabe a você decidir isso. Minhas promessas são minhas e são inabaláveis. Sua lealdade maior é para com seu Yal, Sigurd Yal, seu irmão e mestre. Fique fora disso! Chega! Agora ficou bem claro porque Sigurd está no comando. Seu pavio é curto demais, marca de lobo. Se quiser acertar as contas com Basim, proponha um home game. Ou então me siga, me obedeça, faça o que eu mandar. Idwin fugirá para o castelo dela. Se quiser sua pedra, é lá que ela estará. A tropa patética de Gidric não vai ultrapassar a muralha. Podíamos ter pegado a pedra antes de fazer o cerco. Nosso plano era esse, Eivor. Não tínhamos a menor intenção de trair Gidric. Você tinha um plano, mas preferiu me manter no escuro, decifrando seus surtos de loucura. Você nem sempre é confiável. Se deixa consumir pelas paixões. Eu sei disso. Meu pai sabia disso. Até seu pai sabia. Você carrega a ira de Odin, mas não tem a sabedoria dele. Isso vai desencaminhar você, Eivor. Vem, amigo. Vamos nos preparar para a batalha. Essa briga com seu irmão é fascinante. Sua relação sempre foi assim, inflamada? Andamos a vida inteira como um só, como família, mesmo sangue. Eu sabia o que ele queria e vice-versa. Até hoje. O tempo nos torna imbecis. Você lutou bem hoje, Fulke. Lutaria ao meu lado agora? Para arrancar de Idwin o controle do condado, eu luto. Gidric me pediu para debilitar sua rede de apoio. Você sabe de onde ele tira as rações e suprimentos? A leste de Oxford e sul de Lee Villa, há um lugar chamado Ethan Barn, onde mercadores inquietos vendem para os soldados. Me encontre lá. Irei em breve. Sigurd, irmão, você se perdeu em uma tormenta que você mesmo criou. As defesas de Idwin estão fracas, mas posso fazer mais antes de encontrar Fulke.